Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Meu nome é Geisa, esse é o E Aí Vamos Viajar e nós estamos em Salvador, na minha terrinha. Gente, essa playlist de Salvador tá maravilhosa, viu? Então, se você tá chegando agora, esse é o momento. Para tudo, se inscreve no canal. Ative as notificações para não perder nenhum dos nossos vídeos. Deixe seu like, seu comentário, porque esse vídeo merece muito. E assim que terminar, corre na nossa playlist Salvador e já maratona, porque tem muita coisa legal. E não esquece, viu, de ativar as notificações para não perder os próximos vídeos de Salvador. Olhem isso atrás de mim. Não parece um quadro? Estamos na Baía Marina de Salvador. Gente, essa Baía Marina aqui é um complexo, né, de lazer náutico que foi considerado uma das melhores baías marinas do Brasil. Em 1999, nada mais, nada menos, ganhou o prêmio de ADMI, que é de empreendimento do ano. E em 2003, meus amores, ganhou o prêmio da melhor baía marina do Brasil. Então aqui é muito legal, tem muitas lojinhas, restaurantes maravilhosos. Fique aí até o final desse vídeo que a gente vai conhecer um deles. Então já vai se inscrevendo, deixando seu like e a gente vai curtindo tudo aqui. Gente, o lugar é muito instagramável, viu? Dá pra você fazer bastante foto. Então, vai lá no nosso Instagram, @ e aí vamos viajar oficial, e já confere as fotos que fizemos nesse lugar. Vamos conhecer um pouquinho, deixar de falar, né, que a pessoa fala demais. Vamos conhecer um pouquinho a Baía Marina Salvador. A Baía Marina, gente, tem um complexo, uma estrutura muito boa para as embarcações, tanto dos clientes quanto aí de visitante. Então, se você vier para Salvador de lancha, você já sabe aonde deixar, né? Ou se você quiser alugar, que tem muitas pessoas que alugam, né, lancha, então você pode deixar aqui na marina pagando aí, né? Óbvio. Também tem uma estrutura aqui de lojas de roupas, de produtos náuticos e também um centro gastronômico. Então, tem muita coisa legal para se fazer. O lugar é maravilhoso e merece muito a sua visita, tá? Então a gente vai dar um rolê aqui, eu vou mostrar tudo pra vocês. O melhor de tudo, a entrada é gratuita, então você só vai pagar se você sentar em um desses restaurantes, como hoje a gente vai conhecer e vai mostrar pra vocês.
Mas se você quiser vir aqui passear, assistir o pôr do sol, que é maravilhoso, então já fica aí nesse vídeo, assista ele até o final, que vai ter o pôr do sol da Marina, tá? Então se você quiser vir, é gratuito. O estacionamento também não paga absolutamente nada. Vai dizer se não é um barato aqui em Salvador, um achado. Então, meu amor, se inscreve nesse canal, siga a gente também lá no Instagram, viu? @ e aí vamos viajar oficial, onde a gente está mostrando toda a nossa Salvador, minha querida terrinha. Então, já merece esse like, não merece não. Vamos conhecer mais um pouquinho da Marina e de todo esse complexo, olha só. Devido à sua localização privilegiada, a Marina também é um dos pontos turísticos de Salvador que merece você vir apreciar o pôr do sol. Gente, a tarde aqui é maravilhosa, sem falar que não fica muito cheio. Hoje a gente está gravando uma sexta-feira e como vocês podem ver aí, tá super de boa, super tranquilo. Tem uma vista maravilhosa para a Baía de Todos os Santos e um pôr do sol que, se você ficar aí até o final desse vídeo, a gente vai mostrar para vocês. Então, vamos curtir mais um pouquinho dessa Marina.
agora a gente veio conhecer o Marceleria Quitéria, que é um restaurante novo aqui em Salvador e fica dentro aqui da Marina, tá? Da Baía Marina. Esse restaurante é especializado em carnes nobres e em empanadas argentinas. Então a gente tinha muita curiosidade de provar uma empanada argentina. A gente ainda não comeu e a gente já pediu aqui de entrada, e assim que chegar eu vou filmar e vou mostrar tudo pra vocês. As nossas entradas, a gente pediu uma mussarela de búfala empanada com recheado com tomatinho cereja e um molho pesto, e pedimos também a nossa empanada argentina que a gente queria tanto conhecer, né, provar. Então a gente pediu a tradicional de carne e ovos que acompanha um molho pesto. Então vamos comer e dizer a vocês se é gostoso. Bonito é um molho. Agora, gente, vamos provar a nossa primeira entrada. Mostra aqui o Igor. Olha só essa mussarela de búfala. Ela vem empanadinha com o molho peixe. Vamos provar isso. Deixa eu cortar aqui para mostrar para vocês a nossa empanada argentina. Gente, como eu tinha vontade de comer isso. E a gente nunca comeu. Olha só. Como vem. Primeira vez que eu vou comer. E ela acompanha esse molhinho peixe. Vamos comer sem molho, tá? Engraçado. Eu achava que tinha um gosto de salteinha. Agora eu tenho certeza. Tem gosto de salteinha. Mas a massa é assim, um pouquinho crocante, sabe? E a salteinha não é crocante, né? Mas tá assim, surreal. Eu já higienizei minhas mãos. Então, bom é você fazer isso aqui, ó. Pegar esse molhinho aqui. Aqui, ó. Aí Lula chegava, aí eu vinha, batia, aí eu. Uma delícia. E o molho tá espetacular. De azeite, com algumas ervas. E é bem apimentadinha, assim, sabe? Você sente a pimenta um pouquinho assim na garganta. Delicioso. Agora a gente vai pedir o nosso prato principal. E quando chegar, é claro, que eu mostro pra vocês. Enquanto a gente aguarda aqui o nosso prato principal, deixa eu falar pra vocês como é que funciona. É, você escolhe a carne, né, que você quer, e acompanha e tem direito às guarnições. Então, você paga pela carne e acompanha as guarnições. Aí você escolhe. É, tem várias guarnições no cardápio e você pode escolher até 3 guarnições, tá? Já tá chegando a nossa aqui e eu mostro pra vocês, claro. Chegou, gente, nosso prato principal. A gente escolheu bife de ancho que chama, farofinha com ovos e banana e batata brava. Então vou mostrar aqui pra vocês e vou comer, né? Que a pessoa que já está com o ovo. Vamos comer. Tá, vamos, gente, agora provar. Olha só, a gente pediu
um ponto, ao ponto para mal, que a gente gosta de carne bem assim, ó, bem vermelhinha. Deixa aí nos comentários se você gosta de carne mais passada, bem tostadinha, ou mais vermelhinha. Eu quero saber. Então, é uma carne nobre, bem macia, que a gente vai provar agora. Pra gente dar rolê na lancha do... Derrete na boca. E aí? Já tá aí, morou? A gente estava procurando uma carne assim, ó, com gordurinha, que a gente gosta, né, de carne com gordura, e é sensacional. Bife de ancho. Vamos provar aqui agora com a farofinha. E com essa batata brava que a gente também nunca comeu. É tudo muito gostoso, gente. Uma delícia. Se você vier aqui em Salvador, se você é daqui de Salvador e quiser uma comemoração, um dia especial, vem aqui numa celeria Quitéria, que vale muito a pena. Muito gostoso. E vamos comer. E daqui a pouco tem sobremesa. Finalizando o nosso jantar aqui na marceleria, a gente vai de panna cotta. Uma sobremesa que bonita, né? Vamos ver se tá gostosa, gente. Que a gente também não tinha provado, então é muito bom, viu? Você se arriscar, provar novos sabores, novas coisas, a gente tá gostando. Até agora tá tudo ok. Então vamos na panna cotta e finalizar esse jantar maravilhoso. E agora a hora do doce. Confesso a vocês que eu não sou muito de doce. A formiga aqui é mais o William. Mas a gente vai provar, né, gente? É panna cotta com caldas de frutas vermelhas. Não é? Tem gosto de manjar. Lembra um manjar. Mais salgadinho, né? Porque um pouquinho só mais salgadinho, porque ele é a base de ricota. Mas lembra um manjar. Agora sim, a calda de frutas vermelhas tá esplêndido. Tá bem gostoso a panna cotta também. Mas a calda eu achei maravilhoso. E aí, vamos? E, gente, de barriga muito cheia e muito feliz, a gente encerra esse vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, né, de conhecer a Marina, de conhecer aqui a Marceleria Quitéria. Então, vindo aqui em Salvador, ou se você for daqui de Salvador, tire aí um tempinho e venha conhecer. O ambiente é sensacional, vale muito de verdade a sua visita. Ficamos muito felizes aqui com a nossa comida. A gente pediu agora a nossa continha, que é a hora chata, né? A hora de pagar. Então, por favor, se você ainda não é inscrito nesse canal, meu filho, a hora é agora. Ajuda aqui a pessoa a pagar a conta. Se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos, nem daqui de Salvador, nem de qualquer outro lugar. E se você tá chegando agora, eu aconselho você aí nas nossas playlists e maratonar o canal. Principalmente essa playlist de Salvador, que tá super legal, cheia de dicas, tem playlist de Gramado, tem playlist com os outros lugares da Bahia. E é isso, ative as notificações, deixa aqui nos comentários o que você achou aí do nosso jantar. E até o próximo vídeo. E aí, vamos!